Olá, bem-vindos ao Escolartes 2019, uma organização da Secretaria Regional de Educação, Direção Regional de Educação, através da Direção de Serviços de Educação Artística e Multimédia. Neste palco do Centro de Congressos do Casino irão passar algumas escolas da região autónoma da Madeira, onde os alunos, através de um trabalho muito longo, irão apresentar-nos um espetáculo com muito talento, pelo qual trabalharam com muito afinco. Este espetáculo tem uma temática associada à proteção e ao equilíbrio do nosso planeta. Os elementos primordiais: fogo, terra, água e ar. Intitulado Os Quatro Elementos, com a participação de alunos das várias escolas do primeiro ciclo do município do Funchal, ficamos então com Os Quatro Elementos. Tudo o que existe e vive precisa de ser cuidado para continuar a existir e a viver. Olha a Terra à tua volta, deita-te no chão e sente o coração do planeta a bater. Cada segundo é tempo. Tempo para mudar tudo para sempre.
Tempo. O tempo não volta. O que volta é a vontade de voltar no tempo. Estou vivo, mas não tenho corpo. Por isso é que não tenho forma. Peso, eu também não tenho. Não tenho corpo. Quando sou fraco, chamo-me brisa. Isso é subio, isso é comum. Espalho as sementes sobre a terra e ajudo os pássaros a voar. Thank you.
queima, destrói e reduz a pó aquilo em que toca. O fogo faz a madeira transformar-se em luz e calor. Seja o fogo que queima e purifica, seja o fogo que desperta a cor. Tu transformas as impurezas em adubo, fertilizas o campo e és fonte de vida. Dentro de mim, embalas sementes que dão vida. Em ti habitam animais e as plantas. Thank you.
Mas eu também transmito impurezas, elementos nocivos, capazes de prejudicar. Contamino o solo, provoco infecções e doenças que podem causar destruição. A água é matéria e matriz da vida, mãe e meio. Não há vida sem água. A água vai faltar, mesmo sabendo usar. A si mesma e limpa tudo aquilo que toca, seja a água em corrente,
Água que regas as plantas, deixas os campos verdejantes, com a tua frescura encantas e nada fica como dantes. Que nas nuvens viajas e regressas ao chão a chover, todos te dizem bem-ajas, és tu que nos dás de comer. Que matas a minha sede, saída bem fresca da fonte, e mesmo no cano da parede, eu sei que vieste do monte. O tempo não para, o tempo é coisa rara. E a gente só repara quando ele já passou. Espera pela gente, nem espera
Temos de ser otimistas em qualquer situação. Só queremos que alguém nos indique a direção. Cuidar do planeta pensando com o coração. Quem és tu? Ainda não perceberam? Eu sou o equilíbrio que precisa de haver entre todos. Já percebi. Somos todos importantes. Nenhum é mais importante que o outro. Havendo equilíbrio entre todos os elementos do planeta, conseguimos criar uma nova atmosfera em harmonia.